já tá bem resistente, bem forte também. O Takeshi tentou alcançar o Alox, mas acaba errando as correntes etéreas. É, só vai acontecer alguma coisa quando um dos dois times tentar algo um pouco mais, digamos, forte. Né? Quando alguém tentar um engage com uma sentença, teleporte, com um burst, vai ter luta. O time da NTZ quer brigar, teleporte com o guarda territorial, mas o Leto destruindo a rota interior. Perfeito, o Joker foi pra cima, o Yang deu uma volta gigantesca e olha o desengage da Cade! Saiu com...